Olha o cheiro que está a agora. Será que vai pôr? Mandou ele, não sei qual dos pais, de uma para outra. Uma rapariga que está com a nossa outra. Parece que era um aviãozinho mais. Parece um jato, mas não é. Parece que é um 737. Ah, é da Aeroporto, é. É 737. E agora ele está para cortar, eu vou ter que ir lá. E ele está para o vicente. Ah, que legal. Mas agora não vou, entro mesmo, já está o controle, está bem. É, já está para aqui. Eu quando se veio, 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 quando se ve